Ó a ponte de Jaru, que vai ser construída a nova ponte. Eu debaixo de chuva, Deus me livre. Essa ponte chega a dar medo. Ó o rio Jaru enchendo. Ó as barragens. Vai ser construída a nova ponte. Graças a Deus, gente. É uma luta passar nessa ponte. E eu tô tomando chuva. Ai, que ódio. Não passa, não acaba os carros. E eu tô com a carteira no bolso. Ainda bem que o celular é a prova d'água. Porque se não fosse, tava ferrado. Ó. Ui. Tô molhado. Hoje não é dia de eu tomar banho, não. Ai, ai. Já era. Me banhei mesmo. Ó. As barragens. Essa ponte aqui é extremamente perigosa. Deus me livre. Ah, agora que eu consegui atravessar. Tá doido. Ai, ai. Hoje não de sorte não, hein. Tá doido? Eu vou até cedo. Ai, tô tomando banho de chuva. Tá doido? Ai, que frio. Gente do céu. Que castigo é esse? Tomando banho de chuva logo cedo. Ai, ai.